Que é para você não passar calor. Eu adquiri recentemente esse ventilador da Mundial e vou dizer para vocês o porquê foi a minha melhor compra. Esse modelo é o Super Power, ou seja, tem um design aliado à potência para melhor distribuição do vento. Possui o controle de velocidade com 3 níveis de ventilação, além de contar com um sistema oscilante lateral e inclinação vertical regulável, sendo fácil de acomodar em qualquer ambiente. Possui um baixo nível de ruído, sendo muito confortável e silencioso. Não poderia deixar de mostrar para vocês os níveis de velocidade, então eu amarrei essas fitinhas para mostrar como que é o vento em cada nível, gente. Esse ventilador é maravilhoso. Se você está precisando, adquire o seu nesse link aqui abaixo, que eu tenho certeza que vai ser a sua melhor compra.